Olá, pessoal do YouTube. Estou passando por aqui para avisar para vocês que eu estou preparando novas aulas. Não percam. Se inscrevam aqui no canal, ativem o sininho para quando essas aulas forem postadas, vocês serem avisados para não perder nenhuma. Eu faço as aulas especialmente para vocês, esperando que vocês possam aprender alguma coisa com os artesanatos que eu faço. Se você não sabe artesanato, eu espero que sirva para você como incentivo para você começar, para você se interessar, porque o artesanato pode ser uma fonte de renda, o artesanato pode ser momentos de lazer, de descontração, de terapia, e pode servir para você criar objetos de decoração para sua casa, objetos de decoração para você dar de presente. E importante também que você pode até ganhar dinheiro com artesanato. Então não percam, eu espero que inspirem-se nas aulas para começar o artesanato ou inspirem-se nas aulas para continuar o artesanato. O importante é que tentem e que não desistam nunca. Para quem já sabe artesanato, de repente eu consigo colocar alguma dica que dê uma inspiração para vocês também, porque eu faço essas aulas pensando em vocês, pensando em ensinar alguma coisa de interessante para vocês. Conto com vocês aqui sempre assistindo os vídeos, assistam sempre até o final. Não se esqueçam de se inscrever no canal, de ativar o sininho e deixar o like nos vídeos que assistirem. Pessoal, muito obrigada e tchau, tchau.